Aleluia. Deus é bom. E o diabo que vai pro inferno, né? Pode. É uma alegria estar aqui com os irmãos nessa conferência. Eu quero falar nessa manhã sobre batismo com o Espírito Santo. E tenho um carinho enorme pelo pastor Bruno, pastora Vanessa. Tenho aqui amigos queridos. Que Deus... Me mandaram chamar aqui os jovens. Quantos anos? Até 18? Tô sabendo de nada. Vou pedir que aí os irmãos do ministério aqui fiquem compartimentados. Faz ali um. Fica um. Dois ali daquele lado, um, dois irmão aqui, outro, o primeiro que conversar, o púlpito é alto aqui, né? Vai, ó. Que coisa, não? Será que vai acontecer aqui hoje? Me ajuda aqui, põe esse púlpito um pouco mais para frente. Põe o púlpito um pouco mais para frente aqui. Irmãos, em 1842, teve um poderoso avivamento na Escócia. E esse avivamento foi liderado por um avivalista sobrenatural chamado Robert Murray McShane. Na ocasião, ele ganhou todo o país para Jesus. Robert McShane morreu com 29 anos de idade, porque ele viajava muito. E ele, ali naquele inverno terrível, ele misturava entre estar dentro de uma cabana com aquecimento de a lenha que intoxica, e também sair para pregar na neve. Então, por causa disso, ele teve uma morte muito recente, com 29 anos de idade, e é considerado um dos homens que mais orava. Robert Murray McShane influenciou o mundo a uma vida sobrenatural de oração. A esposa dele disse que quando ele saía do seu quarto de oração, o seu rosto brilhava. Então ele orava das 4 da manhã até as 9 da manhã e muitas vezes passou até disso. Qual foi o presente que Deus deu a McShane por orar tanto? Porque a Bíblia Sagrada diz que aquele que ora muito é presenteado por Deus, não é verdade? Você já leu isso na Bíblia. Sem fé é impossível agradar a Deus, porque é necessário que aquele que se aproxima de Deus, o que mais? Crê. E ele faz o quê? Recompensa aquele que busca. Há um presente da parte de Deus específico para quem tem o costume de buscar a Deus. E normalmente esses presentes da parte de Deus são presentes espirituais. Toda pessoa que tem uma vida de devoção muito próxima do Espírito Santo, ela é de fato recompensada por Deus com presentes espirituais. Que bacana ouvir isso, né, gente? Maravilha. E McShane teve uma recompensa da parte de Deus. Qual foi? Durante os seus períodos de devoção, Deus deu a McShane um método de leitura da Bíblia. E esse método de leitura bíblico é o responsável por 3 grandes avivamentos na história da humanidade. O avivamento evidente da Escócia, o avivamento de Londres, que aí vem com vários avivalistas como Spurgeon, entre outros, e o avivamento dos Estados Unidos com Charles Finney e Dwight Lyman Moody. Aqui, essa Bíblia, durante muitos anos eu lendo a história dos avivamentos, todos eles mencionam Robert McShane, todos eles mencionam a Bíblia McShane. Por exemplo, Dr. Mark Lloyd-Jones. Dr. Mark Lloyd-Jones diz, John Stott, né, diz assim: sou grato a Mark Lloyd-Jones, o maior teólogo do mundo, né?
a Mark Lloyd-Jones por me indicar o método de leitura da Bíblia McShane. Spurgeon também recomenda essa Bíblia, dizendo que ele foi embebido por um calor do Espírito Santo com esse método de leitura. De Acácio escreve um livro escrito por amor a Deus para indicar a Bíblia McShane. Reverendo Hernandes Lopes indica aqui no Brasil, entre outros também. Eu sempre quis ter uma Bíblia McShane para mim, uma, mas não tinha ela em português, e é uma Bíblia rara de 1842. Eu lia, um dia eu vou ter essa Bíblia. De repente eu estava no lugar e percebi que nós poderíamos ter muito mais que uma Bíblia. Nós tivemos os direitos da Bíblia. Os direitos autorais dessa Bíblia é 5 milhões de reais. Nós não pagamos um centavo. Agora nós estamos distribuindo essa Bíblia. E como que funciona o método de leitura dela? Olha que interessante. Ela não é uma Bíblia por capítulo. Como se lia a Bíblia em 1800? Lia por dia, porque se entendia que todo crente orava. Então essa Bíblia funciona por aqueles irmãos que oram. Normalmente você ora antes e termina seu devocional lendo o texto do dia. Eu sei que tem muitas Bíblias hoje que chamam de Bíblia devocional, Bíblia 365, mas ela não é somente isso. Ela foi montada por pura revelação e obediência a Deus. Então, ó, 1 de janeiro, o que que começa? Começa lá, Gênesis 1, 1 de janeiro, Gênesis 1. Você fala, não, aí é igual às outras. Se você pega a sua Bíblia e vira a página, está Gênesis 2, essa não. Gênesis 1 em 1 de janeiro, você virou a página, está Mateus 1, no mesmo dia. Depois de Mateus 1, você tem Esdras 1. Depois de Esdras 1, você tem Atos 1. Por que que Esdras e Atos está ali dentro do número de, do dia 1, dia 1, 1 de janeiro? Te explico. Toda ela foi feita com esse plano de revelação. Gênesis 1, o nascimento do mundo, a criação. Mateus 1, o nascimento de Jesus. Esdras 1, o nascimento de Israel. Atos 1, o nascimento da igreja. Então você tem, olha que poderoso, e ela vai inteirinha nesse plano de leitura. O nascimento do mundo, o nascimento de Israel, o nascimento de Jesus, nascimento da igreja. A minha vida mudou com esse método de leitura. Olha que interessante. Ela foi feita para você ler o Novo Testamento duas vezes no ano, o Velho Testamento uma vez no ano e Salmos duas vezes no ano. Se você ler 10 minutos por dia, 10 minutos por dia, só abrir a Bíblia, não tem segredo. Você não precisa sair procurando texto, não. Você tem que achar o dia seu da leitura. Se você ler a Bíblia 10 minutos por dia, você terá lido no ano duas vezes o Novo Testamento, uma vez o Velho, duas vezes os Salmos. Eu leio duas vezes, eu leio a Bíblia uma vez de manhã e uma vez à noite. Então eu leio por ano quatro vezes o Novo Testamento, duas vezes o Velho e quatro vezes Salmos. Ou seja, olha que interessante, apenas 20 minutos do seu dia você terá lido a Bíblia toda mais de quatro vezes no ano. Eu tenho na igreja crianças que já leram a Bíblia mais de 8 vezes. Ou seja, quando você chegar diante de Deus, você vai falar: Senhor, eu não tive tempo para ler a Bíblia. E Jesus vai falar assim: eu enviei um servo meu e te apresentou uma Bíblia com uma facilidade muito grande para você ler e você não leu. Então, eu fico muito feliz. E outra, gente, é uma Bíblia rara, de 1842. Eu poderia produzir uma Bíblia barata, com uma capa de livro, folha de livro, para a nossa realidade. No entanto, seria um desrespeito com uma Bíblia de 1800. Ela é em quatro cores. Toda a característica dela não foi nada mudada. Toda a característica é feita, vem direto desse período de avivamento. Só para tirar do container, Pastor Júnior, Pastor Bruno, só para tirar do container de Paranaguá, tirar e pôr no caminhão, só esse movimento foi 29 mil reais. Só esse movimento. Ela veio da Coreia do Sul,
ela é completamente importada. Ainda assim, nós conseguimos manter ela num preço abaixo das grandes bíblias de estudo, que é para lá de R$300. Então, as grandes bíblias de estudo importadas, como Hoffman e tantas outras, e estudo King James, todas elas, são mais de R$300. A nossa, sendo ela uma bíblia importada. Por que ela vem da Coreia? Porque a igreja na Coreia, que oram um monte, tem um monte de oração, etc., só usam essa bíblia. Ela tem uma casadinha na vida entre aquele irmão que gosta de orar e aquele irmão que gosta de devocional. Estamos chegando em 1º de janeiro. Nada melhor que começar o ano com uma bíblia dessa, com anualmente buscando a presença de Deus. Eu não tenho tantas, irmãos. Eu acho que tem menos de 100 bíblias lá. Depois você passa lá, adquira a sua bíblia. Lá em casa eu tenho a minha, meu filho tem a dele, minha esposa tem a dele, no meu criado tem a minha, meu filho. Não dá para você trocar de bíblia. Não é uma bíblia que você traz para a igreja. Ela não tem capítulos. É uma bíblia que você deixa ela no seu altar com Deus, na sua casa. A maravilha. Agora preste muita atenção no que eu vou te dizer. Escute bem. Existem pelo menos 3 tipos de batismo com o Espírito Santo. Pronto, eu prometi para ele que ele vai ser cheio do Espírito Santo, ficar caladinho. Aí agora vai ficar calado. Existem pelo menos 3 tipos de batismo com o Espírito Santo na Bíblia. Existe o batismo no Espírito, presta atenção na nomenclatura, no Espírito, batismo com o Espírito e batismo no amor. O que é isso, pastor? Batismo no amor. Preste muita atenção. Romanos capítulo 5, no versículo 5 diz: e a esperança não decepciona, porque Deus derramou, atenção na palavra derramou, é a mesma palavra que é usada em Joel, em Atos 2, que derramarei do meu Espírito sobre toda a carne. Isso está falando de um batismo pelo Espírito Santo. Em Romanos 5, 5 diz: porque Deus derramou o seu amor em nossos corações pelo Espírito Santo. Preste muita atenção. Se você não tiver uma profunda relação com o Espírito Santo, um relacionamento com o Espírito Santo de uma maneira completamente satisfatória ao Espírito Santo, não somente a você, você não vai amar a Deus como a Bíblia manda. Pastor Bruno citou o Shema, a confissão de fé judaica. Ouve, ó Israel, o Senhor teu Deus é o único Deus. E logo em seguida vem o Shema, chamado de confissão de fé judaica, que é: ame o Senhor. Você começa a perceber que amar a Deus é uma ordem, é um mandamento. Jesus também cita esse Shema dizendo: ame o Senhor teu Deus de todo o seu coração e ao teu próximo como a ti mesmo. Se amar a Deus fosse fácil, não teria um mandamento para isso. Como amar a Deus é algo difícil, nós temos a obra do Espírito Santo para amar a Deus, dada por Ele. Ou seja, se você não é batizado com o Espírito Santo, você jamais irá amar a Deus. Eu vou repetir. Para nós entendermos a seriedade e a gravidade do batismo com o Espírito Santo, é só você entender que sem o Espírito Santo não há relacionamento com Deus. Ó, Efésios capítulo 4, no versículo 6. Efésios 4, versículo 6. Começa assim, ó: um só Deus e Pai de todos. Quantos? Deus é um. E agora, esse único Deus, um só Deus que é Pai de todos, aí esse termo Deus ali, para ele ser o único, a palavra que temos ali é Elohim, que é plural de majestade. Toda vez que você pega na Bíblia a palavra Deus, está falando do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Gênesis 1 e 1, no princípio criou Deus. Esse Deus ali é, criou eles, Pai, Filho e Espírito Santo. O nome de Deus é Pai. Como assim, pastor? É
Jesus disse: quando orar, ore assim, Pai. E depois em João, no capítulo 17, ele diz: Pai, revelei o teu nome. O nome de Deus é Pai. O nome de Jesus é Jesus Cristo. Antes era só o Cristo, ou o Senhor, Adonai, Adorreno. E o nome do Espírito Santo é Espírito Santo. Toda vez que você lê na Bíblia o termo Deus, ou seja, de uma forma genérica, saiba que está falando do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Isso é Deus. Mas quando a Bíblia quer falar de Deus Pai, ela vai falar de Pai. Por que que é importante você entender esse texto? Presta atenção. Efésios capítulo 4 e no versículo 6 mostra uma realidade sobrenatural. Diz assim, ó: um só Deus e Pai de todos, o qual, esse um só Deus e Pai de todos, ele é sobre todos, ele é por todos e ele é em todos. O que que nós temos aqui? Deus sobre, Deus por e Deus em. Deus sobre Pai, Deus por Filho, Deus em Espírito Santo. O apóstolo também dá um outro texto para nós, bem parecido com esse, que é a segunda de Paulo aos Coríntios, no capítulo 13, verso 13, ou dependendo da versão, verso 14. É a famosa bênção apostólica. Ele diz assim, ó: o amor de Deus Pai, a graça do Senhor Jesus Cristo e as doces consolações do Espírito seja com todos. Presta atenção, na bênção apostólica está muito claro o que cada um veio fazer: amor de Deus, graça de Jesus e a comunhão do Espírito. Observa que dentro desse texto, comunhão do Espírito na divindade, Pai, Filho e Espírito Santo, só um tem responsabilidade de intimidade e comunhão. Não diz comunhão do Pai, não diz comunhão do Filho, diz comunhão do Espírito Santo. Ou seja, Deus depositou no Espírito Santo toda a responsabilidade de levar a igreja a ter intimidade com Deus. Ou seja, sem o Espírito Santo, uma igreja não conhece Deus. Sem o Espírito Santo você não tem revelação, sem o Espírito Santo você não tem visão, sem o Espírito Santo você não tem intimidade, sem o Espírito Santo seu louvor não é louvor, sem o Espírito Santo você não adora a Deus, sem o Espírito Santo você não ama a Deus. Então, atento para uma coisa muito interessante: o amor que você tem por Deus, ele depende do batismo com o Espírito Santo. O grande problema em nossos dias hoje é que boa parte da igreja não é batizada com o Espírito Santo. Isso é grave. Mas mais do que isso, boa parte da igreja não vê problema nisso. E eu quero te mostrar a seriedade, a gravidade de não ser batizado com o Espírito Santo. Eu sou da época em que as pessoas não eram batizadas com o Espírito Santo, elas ficavam inconformadas, elas ficavam chateadas. Você procurava: irmão, o que você está triste? Ainda não foi batizado com o Espírito Santo. Elas ficavam inconsoláveis até serem batizadas com o Espírito Santo. Eu sou da época que as pessoas saíam do batismo já batizadas com o Espírito Santo. Não sei se você chegou a pegar gente que saía do batismo nas águas já batizada com o Espírito Santo, porque a maioria se consagrava para serem batizadas com o Espírito Santo. Então elas nos diziam: serei batizado nas águas, então eu tenho que jejuar e orar para também ser batizado com o Espírito Santo. Eu sou da época que havia retiros de busca do Espírito Santo. Eu sou da época que falava: os vieram do retiro, tantos foram batizados com o Espírito Santo.
De alguma forma, o Espírito Santo virou só alguma coisa para angariar mais pessoas. De alguma forma, o Espírito Santo virou só alguma coisa que vai atrair pessoas, ou algum chavão, ou letras de músicas. Eu fiz uma pesquisa em uma rede social que eu possuo, e há mais de 1 milhão de pessoas nessa rede social. A pesquisa foi: quantos são batizados com o Espírito Santo? 72% respondeu que não era. Isso porque na minha rede é segmentada, provavelmente é gente que me conhece e sabe. Por quê? Estamos vivendo uma era que a cada ano que passa, o batismo com o Espírito Santo vai se tornando supérfluo. Pessoas começam a fazer vídeos para lacrar contra o Espírito Santo, zombando de dons, zombando das manifestações. Pois aqui, ó, ontem eu estava pregando em uma igreja aqui em São Paulo, e foram mais de 300 crianças batizadas com o Espírito Santo. Eu contabilizo criança porque elas fazem parte dos sinais que seguem aos que creem. Mas todos são. E aquela igreja é próxima ali aonde tem a distribuição do Mercado Livre. E o pastor foi nos levar para a igreja lá por meia-noite e meia, uma hora. E ali é uma boate muito grande. Gente, uma fila sem fim de adolescente de entre 9... 10, 11, 12 anos de idade na fila de uma boate. Quando eu vi aquele monte de crianças e adolescentes e juniores naquela fila, eu comecei a orar em línguas e agradecer a Deus, porque Deus está movendo alguma coisa nas igrejas a partir das crianças. Falei, está explicado, olha isso. Você vê, nós acabamos de sair de um culto que mais de 300 crianças foram cheias do Espírito Santo, e agora eu estou vendo como o diabo também tem investido. Há uma preocupação muito grande no meu coração que o batismo com o Espírito Santo comece cada vez mais cedo. E é possível isso. João Batista nasceu batizado com o Espírito Santo. Samuel nasceu batizado com o Espírito Santo. Jesus nasceu batizado com o Espírito Santo. Há muitos profetas que saíram, que o Espírito Santo visitou eles no ventre. O Senhor disse a Jeremias: eu te escolhi do ventre, eu te chamei do ventre, eu te ungi do ventre. Necessidade de entendermos isso. Primeira coisa: aquilo que você não entende, você não desfruta. Vou repetir: aquilo que você não entende, você não desfruta. O grande problema das pessoas não quererem tanto, de não terem um intenso entendimento do Espírito Santo, o grande problema é que ainda não entendem. Se eu tirar por base as mais de 1 milhão de pessoas que eu perguntei, se levar isso em consideração de forma macro, eu tenho ido em muitas igrejas, eu tenho feito perguntas: quem aqui não é batizado com o Espírito Santo? É assustador. E a maioria são igrejas históricas, reconhecidamente igrejas pentecostais. Meus irmãos, na realidade nós temos que colocar na nossa cabeça que existe uma diferença entre batismo no Espírito e batismo com o Espírito. Por que que isso que eu vou falar tem uma importância muito grande? Primeiro, para tirar um jugo desnecessário das suas costas. Segundo, para buscar o batismo correto. Batismo no Espírito Santo é uma primeira fase de conversão, e é chamado de batismo no Espírito Santo. Batismo com o Espírito Santo
é uma segunda fase da sua conversão e é chamado de batismo com o Espírito Santo, ou por muitos teólogos, de segunda bênção. Nós somos acusados de uma forma jocosa de sermos pregadores de uma segunda bênção. Eu não acho ruim, pode chamar à vontade. Mas o que é o batismo no Espírito? Escute bem. Quando você recebe Jesus, isso acontece com todos, você entrega a sua vida a Jesus, de uma forma automática, subsequente, o Espírito Santo vem lá do alto e se assenta no seu espírito. Ele não mora na sua carne, ele não mora na sua alma, a habitação do Espírito Santo em você é no Espírito. Por que que você não tinha o Espírito Santo antes? Porque o seu espírito estava morto, numa inércia, ou dormindo, numa inércia espiritual, que a Bíblia chama de morte espiritual. Então não havia lugar e habitação para o Espírito Santo em você. Quem dá o Espírito Santo, de acordo com João 14, no versículo 16 e 17, é Jesus. E eu rogarei ao Pai, e Ele vos dará em meu nome o Espírito Santo. Agora você percebe no verso 17 que diz: o Espírito da verdade, que o mundo não pode receber. Presta atenção. Jesus é a revelação de Deus para o mundo. João 3:17. O Espírito Santo é a revelação de Deus para a igreja. João 14:17. Quando você está no mundo, a primeira revelação que você tem que ter é a de Jesus. João 1:18. Deus nunca foi visto por alguém, o Filho unigênito que o mostrou. Deus se revela através de Jesus. 1 João 2:23. Quem confessa o Filho, de igual modo tem o Pai. Quem nega o Filho, também não tem o Pai. Ou seja, o segredo está em conhecer Jesus. Colossenses capítulo 1, no versículo 15, Jesus é a imagem visível do Deus invisível. Colossenses 2, versículo 9, em Jesus habita corporalmente toda a plenitude da divindade. Efésios 1, versículo 10, de fazer convergir nele todas as coisas. Ou seja, o mundo, para ser salvo, precisa olhar para Jesus, porque se não olhar para Jesus, não verá Deus. Então Jesus é a revelação de Deus para o perdido. Já o Espírito Santo é a revelação de Deus para a igreja. João 14:17. O texto nos ensina muito claramente que o Espírito Santo não pode ser dado ao mundo. O Espírito da verdade, que o mundo não pode receber. Eu vou dizer de novo: o mundo não terá o Espírito Santo, não pode receber o Espírito Santo. O ministério do Espírito Santo está completamente conectado somente à igreja. Só a igreja tem o Espírito Santo. Que presente! É tão bom ter o Espírito Santo. Então é pelo meu Espírito, diz o Senhor, não é por força nem violência, é no Espírito. Os verdadeiros adoradores adoram ao Pai em Espírito, percebeu? Nós temos um caminho livre a Deus. Se você está aqui olhando para mim, numa fração de segundo você pode estar diante do trono sem ir viajar para lá. Você vai no Espírito. E essa obra é toda do Espírito Santo. Mas separa uma coisa aqui, é importante falar isso. Não estou falando para ser o sabichão, não, estou falando porque é necessário esse ensinamento. Os tradicionais, que são irmãos bem-intencionados, que são nossos irmãos em Cristo, eles ensinam uma coisa, não está incorreto, mas está incompleto. O pensamento dos tradicionais é o seguinte, presta atenção: todos nós sabemos da existência do batismo com o Espírito Santo. Os tradicionais não creem no batismo com, creem no batismo no. Eles não creem no que nós chamamos de segunda bênção.
eles creem no único e exclusivo batismo com o Espírito Santo. Eles creem naquilo de João, capítulo 16 e verso 9, e ele convencerá do pecado, justiça e juízo. Primeira obra do Espírito Santo no crente. Ele vem do alto. Veja, quando Jesus foi batizado, automaticamente veio o... Então veja, quem você busca quando busca batismo com o Espírito Santo? Depende. Tem um que não precisa buscar. Você não busca o Espírito Santo. Eu vou dizer de novo. Você não precisa ir para o monte buscar o Espírito Santo. Você não precisa jejuar para ter o Espírito Santo. Existe uma diferença entre o batismo no e o batismo com, entre a pessoa do Espírito e o poder do Espírito. Atos 1 e 8: contudo, serás revestido de poder. Coloca a palavra poder aqui. Ao descer sobre vós, oh! Você percebe que a Bíblia separa o batismo de fogo, a Bíblia separa o poder do Espírito da pessoa do Espírito. Ambos são muito importantes. No entanto, quando você recebe Jesus, automaticamente o Espírito Santo vem e se assenta no seu espírito. Aleluia. E ali passa a ser o governo dele. Os que são filhos de Deus são o quê? Guiados pelo Espírito Santo, porque ele está no seu espírito. Você não aciona sua alma para ter contato com o Espírito. Não é por força física para ter contato com o Espírito. Você aciona o Espírito. E agora essa pessoa, presta atenção, o batismo no Espírito é o batismo no corpo de Cristo. É quando você recebe a pessoa do Espírito em seu espírito. Você não jejuou por isso. Você não pagou o preço por isso. Você não fez nada. Você apenas entregou sua alma a Jesus. E agora o Espírito Santo vem morar no seu espírito. E olha que interessante, existe uma evidência para o batismo com, e existe uma evidência para o batismo no Espírito. E o que é mais interessante, ambos, batismo no e batismo com, possuem 9 evidências. O batismo no Espírito, que é quando eu recebo a pessoa do Espírito, e isso eu recebo, pode que necessário eu não tenha manifestado nenhum dom, nem oração em língua, nem dom de nada. Eu não tenho nenhum dom aparentemente. Ainda assim, eu tenho o Espírito. E o papel desse Espírito Santo na minha vida é gerar uma poderosa evidência de 9 virtudes. Gálatas 5:22. Essa evidência é chamada de fruto do Espírito. Ou seja, a maior evidência que você tem o Espírito Santo é que você agora tem você gerado o fruto do Espírito. E existe uma diferença de fruto e obra do Espírito. Obra é tudo que eu faço para Deus. Fruto é tudo que Deus faz em mim. Vou repetir. Obra é o que eu faço. Fruto é o que Deus faz. Não é pela obra que conhece o fruto. É pelo fruto conhece a árvore. Porque o fruto é uma obra do Espírito. A obra é uma obra minha. Essa obra do Espírito Santo, que é o fruto do Espírito, é produzido em mim. E notem bem, irmãos, não é os frutos do Espírito, é no singular o fruto do Espírito. Por que é o fruto do Espírito? Porque esse fruto está falando de uma pessoa. O fruto do Espírito é todo o caráter de Jesus. Tudo que Jesus é, é o fruto do Espírito. O meu fruto são meus filhos. Jesus é o fruto do Espírito, porque ele foi gerado pelo Espírito Santo. Aleluia, aleluia. Quem tem o fruto do Espírito tem Cristo gerado nele. Olha que interessante. O Espírito Santo é o poder gerador de toda a Bíblia. Ele gerou o mundo sobre as águas. No verso 2 do capítulo 1 de Gênesis, havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito
Espírito de Deus pairava sobre a face das águas. Ele pairava sobre a face das águas fazendo o quê? Gerando o mundo, dando calor, como uma galinha cuida de seus filhos. Ele gerou Jesus e Maria. Descerá sobre ti o poder do Altíssimo. E esse, aí, veja, e o Espírito do Senhor te envolverá. A palavra ali é pairar, chocar. Ele também gerou Jesus em você. Romanos 8:29, ele pairou sobre você e gerou Jesus, o fruto do Espírito. Esse batismo no Espírito é uma primeira fase na vida do crente, é uma primeira obra na vida do crente. É quando ele possui a pessoa do Espírito Santo que veio sobre ele, porque ele tem Jesus. Se você tem Jesus, automaticamente você tem o Espírito Santo. Agora tem uma coisa grave nessa maneira de pensar. Vou te explicar. Boa parte dos crentes sabem disso já. E eles não têm nenhuma manifestação de dons na sua vida. Nenhum revestimento de dons na sua vida. Então eles se acomodam por não terem o revestimento de poder. Isso é um perigo muito grande. E é um perigo tão grande, aí eu te pergunto, que Jesus olhou para os discípulos e disse: não me interessa ter você no ministério sem o revestimento de poder. Pode ir para casa jogar videogame, pode fazer o que você quiser. Jesus deixou claro: não façam nada sem o revestimento de poder. Não é do interesse de Deus que alguém cante sem o Espírito Santo, que alguém pregue sem o Espírito Santo, que alguém faça qualquer coisa na obra dele sem o Espírito Santo. Não é. Deus não se interessa pelo seu ministério se ele não tem o Espírito Santo. Então vou te contar uma historinha muito interessante de avivamento aqui. Por volta de 1822, Dwight Lyman Moody tinha uma igreja muito grande em Nova York, famoso D.L. Moody. E ele reunia pessoas todos os domingos, às milhares e milhares e milhares. Um dia tinha uma irmã, duas irmãs, que pareciam duas fleiras, as irmãs do Coque, sentada na frente dele. E enquanto ele pregava, as irmãs ficavam orando em línguas. Igual o pastor Bruno estava pregando aqui, me deu vontade de orar em línguas por ele. E elas ficavam orando em línguas. Eu senti tremendamente o poder de Deus na mensagem, aquilo moveu meu coração, intencionou orar em línguas. E elas orando em línguas, orando em línguas. Só que o pastor Moody não tinha entendimento do batismo de fogo, do batismo do Espírito. De repente, terminou o culto, ele chama as duas irmãs e fala assim: irmãs, não é por nada não, o que é que vocês estão fazendo enquanto eu prego? A irmã olhou e falou assim: orando por você. Falou: por mim? O que é que você estava orando? Nós estamos orando em língua por você. O Moody, teólogo, essa cabeçona grande teólogo, disse assim: por que é que vocês fazem isso? Para que o senhor receba o Espírito Santo. Aí ele ficou possuído. Ele falou: que conversa é essa, irmã? As senhoras acham que eu não tenho o Espírito Santo? Achamos que o senhor não tem. Irmãs, eu já alcancei mais de 1 milhão de almas para Jesus nos Estados Unidos. Ela olhou para ele e falou assim: imagina quando tiver o Espírito Santo. O homem ficou tão revoltado, gente, que mandou elas embora da igreja. Vai embora. Quem nunca foi mandado embora de uma igreja tradicional porque simplesmente foi batizado com o Espírito Santo, né? Que mandado embora mais gostoso do mundo. E aí elas foram mandadas embora e Moody ficou com aquilo na cabeça: não tem Espírito Santo, ah, não tem Espírito Santo, ah, não tem Espírito Santo. Aquilo mexeu tanto com Moody que deu 2 semanas, incomodado, ele mandou chamar as irmãs. Falou: irmã, é o seguinte, não que eu acredite em vocês, eu quero saber da onde as irmãs tiraram a conclusão que eu não tenho Espírito Santo. As irmãs, irmãos, irmão, só revelação, nada de teologia. O homem era teólogo, olhou para ele e falou assim: pastor, me responda uma coisa, quando é que os discípulos receberam o Espírito Santo? Ele olhou para elas e respondeu o que a maioria dos crentes responde: no Pentecostes,
quando o Espírito Santo desceu, elas olharam e falaram assim: não. Está escrito na Bíblia que muito tempo antes Jesus soprou e disse aos discípulos: recebam o Espírito Santo. Mas o cara teólogo não percebeu, porque Bíblia é revelação, gente. Teologia não é revelada. Ele parou, olhou assim: engraçado que eu nunca pensei nisso. Não mesmo. Aí ele falou assim: tá, então vamos entender uma coisa aqui. O teólogo interessou. Se eles receberam o Espírito Santo muito tempo antes, o que receberam no Pentecoste? Aí a outra irmã olhou e falou assim: o senhor já está entendendo. Elas olharam e disseram assim: como assim? O que é que você recebeu no Pentecoste? Pastor, toda vez que lemos o livro de Joel, temos a palavra revestimento de poder. Toda vez que lemos o livro de Atos inteirinho, desde o verso 29, todos está lá: revestimento de poder. Veja, a pessoa do Espírito vem no seu espírito, o poder do Espírito vem na sua carne. A pessoa te faz ser, o poder te faz ter. Derramarei do meu Espírito sobre sua carne. Por isso que todos os textos posteriores ao revestimento de poder fala de impor as mãos, curar os enfermos, expulsar demônios, ressuscitar mortos, porque o poder de Deus está entrelaçado nos seus músculos, está entrelaçado nas suas mãos, está entrelaçado no seu coração. Isso se chama poder. A pessoa do Espírito está gerando dentro de você arrependimento, está gerando dentro de você Jesus, está gerando dentro de você caráter, está gerando dentro de você santidade. O poder do Espírito está gerando dentro de você capacidade, dons, poder, realização, ganhar almas, ressuscitar mortos, levantar paralíticos, curar os cegos. Isso se chama poder. Não tem como você fugir do batismo com fogo, do batismo com Espírito, do revestimento de poder. Você pode não gostar, porque vos batizará com o Espírito Santo e com fogo. Não é com o Espírito Santo ou com fogo, é com o Espírito Santo, pessoa, e com fogo, poder. A obra de Deus na sua vida não fica só na sua conversão. Agora Jesus quer que você ande pelas ruas e a sua sombra, como a de Pedro, a sombra de Pedro curava pessoas. Agora eles podiam fazer milagres, agora eles podiam realizar a obra de Deus. Agora Deus quer que você ganhe uma nação inteira. Agora Deus quer que você ressuscite mortos. Agora Deus quer que você realize uma obra poderosa que só Jesus realizou. Eu estou aqui para declarar sobre a vida de muita gente aqui. Deixe-me te contar uma coisa sobrenatural. Há umas 3 semanas, eu estou recebendo testemunhos de gente falando que na hora da ministração vai recebendo uma espécie de água quente na nuca e vai descendo pelos lombos. Eu não dei muita informação, não dei muita ideia. Muita gente: ah, porque eu senti uma água quente na nuca e etc, etc, etc. Não dei muita ideia. Até que uma criança... Deixa eu falar um negócio. Eu não sou pregador infantil, gente. Minha mensagem passa longe disso. Mas eu não sei o que aconteceu. De mais de 1 milhão de pessoas, 20% é até 13 anos que me segue. Até 13. Eu chego nas igrejas e já estão esperando. Você sabe que eu estou amando isso. Esses dias na nossa igreja, minha filha de 8 anos armou uma rebelião com as outras crianças. E vieram num punhado e disse: papai, nós decidimos que não vamos mais para a escolinha. Eu falei: nós quem? Nós, ela liderando essa rebelião. Eu falei assim: por quê? Ela falou: porque nós queremos ficar na igreja para sentir a presença do Espírito Santo. E agora elas estão, todo culto elas estão cheias do Espírito. Eu falei: meu Deus, me dá sabedoria para lidar com essas crianças agora. O Espírito Santo falou assim: chama as tias do Ministério Infantil, impõe as mãos sobre elas e o Espírito Santo virá em cada reunião do Ministério Infantil. Ontem eu chamei o Ministério Infantil e o Espírito Santo veio sobre todos eles. Eu estou aqui para dizer
que o ministério infantil dessa igreja será um útero de poder. O Brasil inteiro vai saber que as crianças são cheias do Espírito em suas reuniões, que as crianças estão ganhando seus pais. Mas escute, oh. Já está começando a ficar difícil continuar pregando. E ele vos batizará com o Espírito Santo e com fogo. A irmã olhou para Mude e disse: Mude, pastor, olha a pergunta. Quando foi que você recebeu o Espírito Santo? Mude, muito teólogo inteligente, não é bobo, falou assim: no dia que eu aceitei Jesus. O senhor está certo. Mas eu vou fazer uma pergunta para o senhor, doutor Mude. O senhor já viu uma manifestação sobrenatural em suas reuniões? Ele: que tipo? Tipo demônio sair? Tipo paralítico andar? Tipo um monte de gente ser batizada com o Espírito Santo? Falou assim: não. Pois é, pastor, o poder do Espírito veio para atrair essas coisas. É aquilo que nós chamamos de unção. Como aquelas pessoas com sentimento de água quente descendo no seu pescoço. Eu fui orar a Deus sobre isso. Eu disse: o que é isso? Na hora o Espírito Santo me disse, na hora, ele disse: não é água, é óleo. Ele disse: eu estou ungindo pessoas com uma unção para esse tempo, para operar no meu nome nesse tempo, para ter a visão para esse tempo, para ter a identidade desse tempo. Toda a obra de Deus, todo pastor, se quer ganhar sua geração, entenda, cada geração tem uma unção para ela. Há uma unção despejada nesse tempo, um azeite para esse tempo, uma fala de Deus nesse tempo. Eu estou começando a ver óleo descendo sobre algumas cabeças aqui. Isso começa a esquentar. Isso começa a ferver. Uma unção para esse tempo. Os pregadores dessa geração são responsáveis pelos pecadores dessa geração. Eu tenho dito: Senhor, o que for fazer na minha geração, não faça sem mim. Ore línguas por 3 minutos agora. Ore alto, ore forte. Ore línguas. Há um fogo queimando e descendo aqui nesse lugar. Fiquem em pé as crianças e os adolescentes, e ele vos batizará com fogo.
e ele vos batizará com fogo. Levanta as suas mãos e comece a orar em línguas. Fala, Espírito Santo, eu quero o azeite desse tempo, a unção desse tempo. Labarar sorocodere canta labalabás. Xaralalabalabás sorocodere canta labalabás sorocolabalabás. Ame o Espírito Santo agora. Vamos lá! Oh! Oh! Deus está sobre você. Fogo, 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 fogo. Mais fogo, mais fogo, mais fogo, mais fogo, mais fogo, mais fogo. Mais fogo, mais fogo, mais fogo. Ele está marcando você agora com uma unção sobrenatural. Se coloca em pé, se coloca em pé. Se coloca em pé. Fiquem de frente e leve o Espírito Santo até elas. Fogo! Fogo! Sabe, 2024 será marcado pelo início de um novo ciclo do Espírito Santo. Há uma profecia de que a próxima década o mundo ganhará 10 bilhões de almas para Jesus. O Espírito Santo mostrou para vários profetas o levantar de mais de 3 mil avivalistas no mundo. Mais de 3 mil avivalistas no mundo. Mais de 3 mil evangelistas no mundo. Tem gente aqui que vai ganhar uma nação toda. Levanta a sua voz, cheia de fogo. Há um fogo do Espírito sobre a sua cabeça. Há um fogo do Espírito sobre sua cabeça. Há um fogo do Espírito. Ore línguas, ore alto. Isso. Sejam batizados com o Espírito Santo agora. Sejam batizados com o Espírito Santo agora. Eu estou tomado de uma convicção. Vocês irão colher em 3 anos o que uma igreja normal colhe em 20. Agora te amamos, Espírito Santo. Orando em línguas. Ore em línguas o mais alto que você puder. Esse é o som do Pentecoste. Shhh.
distribuição de dons aqui nessa manhã. Entre em desespero pela presença do Espírito agora. Desespero! E converterá o coração dos pais aos filhos e dos filhos aos pais. Deixa ele queimar o seu coração agora. Santo agora, curta o Espírito Santo agora, receba o Espírito Santo agora, receba o Espírito Santo agora, seja impelido pelo Espírito, pai, mãe, tio, sejam impelidos agora, é uma nova estação que o Espírito Santo está inaugurando. Essa unção pesar nas suas mãos agora. Sinta essa unção queimar nas suas mãos agora. Sabe por que eu oro por jovens, crianças, adolescentes e etc? Porque eu sei que o Espírito Santo está preparando para 10, 15, 20 anos avivalistas que vão ganhar o mundo. Eles aqui terão nessa altura 25, 28 anos de idade, 30 anos. O Espírito Santo me mostrou o futuro. Seus filhos não são drogados, não serão rebeldes. A Bíblia diz que eles serão profetas. Vamos lá, pura fé. Há um mover profético do Espírito aqui agora. Vamos lá. Seja batizado com o Espírito Santo agora onde você está. Seja batizado com fogo agora onde você está. Ore em línguas fortes, a língua do Espírito. Se você não ora, passa a orar agora. Vamos lá, receba o Espírito Santo. Receba o Espírito Santo. Receba o Espírito Santo. Receba o Espírito Santo. Cheio do Espírito. Cheios do Espírito. Cheios do Espírito. Cheios, cheios, cheios. Fogo. Fogo do Espírito. Fogo do Espírito, fogo que queima, fogo, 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 mais fogo, mais fogo, mais fogo, mais fogo, mais fogo, mais fogo. Há um rio de fogo aqui agora, há um rio de fogo aqui agora. Entra nesse rio, vai longe por a fé, vai longe por a fé, vai longe por a fé. Fogo, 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 mais fogo. Mais fogo, mais fogo, mais fogo. É o fogo de Deus. Fogo do Espírito. Eu amo o fogo do Espírito Santo. O fogo do Espírito Santo. Ame a presença do Espírito Santo agora. Ame a presença do Espírito Santo agora. Ame, igreja. Diga o quanto Ele é maravilhoso. O quanto Ele é maravilhoso. Ó Espírito Santo, divina presença do Espírito Santo. Aqui há jovens e crianças aqui que vão ressuscitar mortos. Te amamos, Espírito Santo. Te amamos, Espírito Santo. Te amamos, Espírito Santo.
Eu declaro que o Espírito Santo está abrindo uma temporada na sua casa. Uma nova temporada. Um novo ciclo. Quantos aninhos ela tem? 7 aninhos. 7 aninhos sendo impactada pelo Espírito Santo aqui. Ó, Espírito Santo. Mais perto do monte, mais perto da face, me espanto com peso. Esse som de profecia e línguas, as crianças e jovens aqui orando em línguas. Pode vir queimar. Pode...
tenho lenha. Queima! Queima, queima, queima! Queima! Pode vir! Queima! Eu ainda tenho fome! Eu ainda tenho lenha! Pode vir! Queima! Pode vir! Queima! Eu ainda tenho fome! Eu ainda tenho lenha! Pode vir! Queima! Está no início. Deixa o céu. Há um fogo.